Nos limites do Sistema Solar, no lugar onde a luz do Sol brilha com intensidade 900 vezes menor que na Terra, situa-se Netuno. O gigante gelado é o oitavo planeta a partir do Sol. Na mitologia romana, Netuno é o deus do mar. Seu equivalente na mitologia grega é Poseidon, filho do deus Cronos. Netuno é muito semelhante em composição a Urano. É o quarto maior planeta do Sistema Solar, o menor entre os gigantes gasosos. Ainda assim, a medida de seu raio é 4 vezes maior que o terrestre. Sua turbulenta atmosfera é formada pelos gases hidrogênio e hélio, além de traços de metano, gás responsável pela cor azul predominante no planeta. As nuvens brancas visíveis em grande parte de Netuno são formadas por cristais de metano. Ali, ocorrem gigantescas tempestades que abrigam os ventos mais rápidos de todo o Sistema Solar, podendo alcançar mais de 2.000 km por hora. Além disso, as tempestades podem ter o tamanho da Terra e geralmente se dissipam em poucos dias, como no caso da já extinta Grande Mancha Escura, vista pela sonda Voyager 2, a única missão a visitar o planeta. O interior de Netuno é formado por gelos de água, amônia e metano. Próximo ao núcleo, onde a pressão e a temperatura são muito elevadas, é possível que exista um grande oceano, formado por oxigênio, nitrogênio, carbono e hidrogênio. Netuno gira depressa. Uma rotação dura pouco mais que 16 horas. Por estar 30 vezes mais distante do Sol que a Terra, o gigante gelado completa uma órbita em cerca de 164 anos. Netuno está tão distante que, desde que foi descoberto, em 1846, ele completou apenas uma volta ao redor do Sol. Além disso, sua luz é tão fraca que só foi possível saber de sua existência quando percebeu-se que Urano tinha uma órbita um pouco peculiar. A descoberta de Netuno foi muito interessante, porque eles observaram o planeta anterior a Netuno, que é Urano, e percebiam que Urano tinha perturbações em sua órbita. O que quer dizer isso? Significa que quando eles calculavam a posição que Urano deveria estar, e quando eles observavam Urano, Urano estava numa posição diferente. Concluiu-se que provavelmente deveria haver um outro planeta além de Urano provocando essas perturbações. Isso foi sugerido em 1840. E daí, alguns cálculos muito precisos foram realizados a fim de tentar descobrir esse planeta posterior a Urano. Então, quando eles apontavam os telescópios nesse suposto lugar calculado para o próximo planeta, além de Urano, eles deveriam achar um outro planeta novo. E de fato acharam. Só que Netuno é tão pequeno no telescópio, principalmente para os telescópios da época, que eles tinham que fazer comparações. Eles pegavam mapas estelares, onde tinham as posições das estrelas, e eles tinham que perceber qual ponto daqueles estava se movimentando, saindo do lugar de um dia para outro ou com o passar do tempo. Aquele que saísse da posição em relação às outras estrelas, supostamente fixas, então esse era o planeta procurado. E isso realmente aconteceu em 1846, quando viram este pontinho se deslocando, a exatamente a 1 grau de diferença dos cálculos. Netuno tem um sistema de anéis único no Sistema Solar. Eles possuem uma estrutura irregular, que formam arcos e são compostos por poeira e gelo de metano. Ao redor dos anéis está o mais incomum sistema de satélites naturais do Sistema Solar. Netuno possui as duas luas com órbitas mais distantes entre todos os planetas. Psâmata e Neso levam 25 anos para completarem uma volta ao redor de Netuno.
O maior e mais famoso satélite é Tritão. Com tamanho pouco maior que Plutão, Tritão tem uma órbita contrária à rotação de Netuno e também deslocada de seu eixo. Os astrônomos acreditam que esse satélite natural foi formado no cinturão de Kuiper e capturado pela órbita de Netuno. Além disso, Tritão possui uma tênue atmosfera, formações geológicas únicas e uma das temperaturas mais baixas já registradas no Sistema Solar, menos 238 graus Celsius. Muitos mistérios ainda envolvem o gigante gelado Netuno, como as temperaturas mais altas no Polo Sul, a origem da força de seu campo magnético e o motivo que leva o planeta a ter eventos meteorológicos tão turbulentos. Mas isso somente uma próxima missão espacial poderá responder.